Olá, meus amigos queridos do canal do Cícero e da Madalena. Eu não poderia passar por esse lugar e deixar de gravar o que vou gravar agora. Essa rodovia que vocês estão vendo aqui é a rodovia que vai da cidade de Ipuiuna para a cidade de Santa Rita de Caldas, sentido ali, Poço de Caldas. E há um tempo atrás, eu tive o privilégio, o prazer de fazer uma gravação nesse local aqui, ó. E vocês vão lembrar de quando eu passei com a Madalena aqui, e aqui tinha um pequeno local onde um amigo nosso fazia balaios, fazia peneiras, porta-talheres, aquelas peneirinhas pequenas para colher arroz, catar sujeirinha de arroz. E fizemos com ele duas matérias. Mas, infelizmente, há um mês atrás, um mês e meio atrás, essa maldita Covid levou esse homem embora da terra. Ele está ali sentadinho. É um senhor que a gente aprendeu a querer bem. Lembra da gente, meu amigo? Tava lembrando você por a pouco. Aí, ó. Aqui é o que ele faz, gente, ó. Pensa num homem caprichoso. Aí, ó. Aí quem tá ali, ó. Olha lá, ó. E o senhor tá bem? Graças a Deus. Aí, isso aqui. Lembra da gente, então? Lembro ali. Hoje mesmo eu tava lembrando. Eu só lembrando. Falei, por que não chega? Nós conhecemos ele, gente, ali atrás, né? O senhor tava em outro ponto, né? Era ali. Era outro ponto. Agora já tá aqui, ó. Peguei desse lugar aqui, pus uma água ali. Ah, mas olha só. Ai, vou querer tomar dessa. Olha que camarada caprichoso, gente. Dá uma olhadinha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês uma coisinha. Olha aqui o que ele fez aqui, ó. Olha. Olha, que coisa, rapaz. Onde você achou essa fonte d'água, moço? Foi furada no barranco ali, ó. Ô, meu papai do céu. Coisa boa, é coisa boa. Ele furou do barranco. Puxou na mangueira aí, ó. E olha, gente, olha o que ele produz aqui. Eu já coloquei uma vez, vocês vão ver. Olha, que capricho, que capricho. Olha, cesta. Ó, cesta. O que é isso aqui? Opa, o celular. Isso aqui ficou baixo do que é. Nossa senhora. O que é? Aí a cestinha que ele tá fazendo. Acabou de fazer? É, fez ontem. Fez ontem? É, já vi que eu tava fazendo agora pouco. Entendi. Aí, ó. Ei, seu João, que bom te ver, seu João. Aí, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Pra colocar a panela quente em cima, ó. É 15 cada. Aí, ó. Pra colocar a panela. Que belezinha, ó. Olha que bem feitinho. No capricho, hein? E tá vindo esse bambu da onde? Ah, esse aqui vem do mato, cara, né? Que a gente pega. É, né? A carne do porco tá aqui, ó. Ah! Esse homem aqui, ó, uma vez, né, nós paramos aqui para comer, não, paramos aqui para conversar com o senhor João, e o senhor João pegou e fez a gente comer da comidinha dele. Aí nós comemos a comidinha dele. Foi feito 4 horas da manhã. Eita. Pensa num homem caprichoso na cozinha. Aí ele fez, nós comemos aquela vez, agora não vou comer porque ali na frente estão esperando nós. Eu fico comendo bolacha. Hoje eu não quero, hoje eu tô cheia. Sim. Mas se eu tivesse com fome igual aquele dia, eu comia. Teve uma vez, nós passamos aqui, né, Madalena? Aí eu dei umas garfadas. Eu não resisti. E eu também comi, tomei o café do seu João. Seu João, da outra vez que eu passei aqui, nós fizemos uma grande amizade. Primeira vez que eu te conheci. Foi. Fizemos uma grande amizade. Pensa numa amizade abençoada. Que coisa boa. Estamos indo pra lá agora. Ligaram pra nós ontem. Que beleza. É. E aqui seu trabalho nesse cantinho, aqui seu escritório. É o lugar de eu trabalhar. Nossa, taquarinha, que belezinha. O senhor plantou o que ali, seu João? Ah, e foi um pé de muxoco. Ah, pessoal, ele plantou um pé de muxoco aqui, ó. Faz tempo que tá plantado? Não, foi mais de pouco. E ele vai pra frente, seu João? Vai. Vai pra frente, hein? Eu acho que vai sim. Vai sim. Isso aí é remédio pra diabetes. Olha, pessoal, não dá pra mostrar melhor, porque infelizmente... Não tem nem uma folhinha, mas quem conhece muxoco já sabe. Sabe. É. Tem umas duas coisas de machixe que eu plantei lá. Ó, tá. Ah, deixa eu mostrar o machixe. Aqui tem um, aí, tem um aqui, ó. Tem um aqui e aqui já nasceu, ó. É. Já nasceu. Quando fala machixe, pessoal, pra nós no estado de São Paulo é chuchu. Chuchu. E nós vamos fazer um viral aqui pra nós
informar ele aí. É, que bom. Mas é bom demais. Mas foi bom te encontrar, foi bom passar aqui no seu trabalho, foi bom te rever, e assim nós vamos chegando. Aí alguém veio aqui, desmontou a pequena cabaninha que ele tinha para trabalhar, deixou tudo montado aqui, e espero que nem ninguém passe por aqui, espero mesmo de coração, e coloque fogo nisso aqui, está muito seco, muito seco. E ele era uma pessoa muito dócil, eu me lembro. Muito amorosa, me deu até um porta-colheres. Foi. Eu me lembro da última vez que eu bebi água aqui. Ele com muita felicidade, com muita alegria, ele me mostrou a água saindo por esse cano aqui, ó. Vocês vão ver aí no vídeo anterior que eu bebi água daqui. E ele estava muito contente que ele plantou um pezinho de abacate. Agora eu não sei onde é que está mais. Mas ele plantou um pezinho de abacate que estava tão bonitinho. É, não estou achando aqui no meio onde é que está, não. Ele ainda me falou, plantei um pezinho de abacate para me dar fruto e me dar sombra. Mas não está aqui, né, Madalena? Não está aqui. E olha, gente, as esteiras que ele fazia esteira para teto de casa, ele fazia aquela esteira para carro de boi. Aqui está o sofazinho, que quantas vezes ele não sentou aqui para descansar um pouco. Então a nossa vida, ela é uma vida realmente passageira mesmo, não tem acordo. Aqui, gente, ó, a mangueira, que água... Ah, tamparam aqui com esse pauzinho, mas agora nem adianta mais. Ele achou água no pé desse morro aqui, ó. Se nós fosse seguir nessa mangueira aqui, ó, a mangueira que passa aqui por dentro, ó. Deixa eu ver uma coisa, eu vou até me atrever a entrar aqui agora. Ele achou água nesse lugarzinho aqui, por aqui, ó. É, agora já não tô achando a mangueira mais. Mas ele cavucou. É por aqui. E ele cavocou até que ele achou uma aguinha bem limpa, bem fresca. E ele me falou, ó, eu achei uma água muito boa ali. Aí eu falei, ah, eu quero beber dessa água. Aí eu bebi da água que ele havia conseguido achar. E a mangueira tá aqui, onde eu peguei aquela hora, né? Ó, se eu puxar com força, ela vem de algum lugar lá. Foi de onde ele achou. Então, fica aqui a minha simples homenagem com a Madalena. Para esse homem que eu aprendi a admirar, a querer bem. Comi da comida dele, bebi do café dele, que ele fez questão que nós comêssemos. Fez questão que a gente bebesse do cafezinho dele. E o que restou da cabaninha é isso aqui, ó. Que Deus possa ter a sua preciosa alma com ele. E tantos quantos forem embora, que Deus possa ter misericórdia. Tem até uma colherzinha aqui, que eu até acho que essa colherzinha aqui, ó, eu até acho que foi a colherzinha que ele se alimentava. Eu penso que ele deixou aqui e alguém veio aqui. Um grande pezinho. É. A gente tinha um grande carinho por ele. Pois é. Que Deus possa ter misericórdia da família que perdeu esse amigo querido. E fica aqui a nossa homenagem do canal do Cícero da Madalena a esse ser precioso que já se foi. Bom, pessoal, seu João sentiu no coração de presentear a Madalena. Está presenteando a Madalena com esse produto que ele fabrica aqui, que parece uma botinha, mas na verdade nem eu imaginava para que serve. É para colocar garfos e colheres. Aqui, ó. Faltou só a outra partinha aqui, tá sem coração. Dá um tchauzinho aí pra nós.